Ali tem uma espécie de caixa d'água. Acho que aqui teve um moinho antigamente. Onde a água passava, a água seguia esse caminho. Acho que tinha um moinho d'água aqui, ó. A água descia ali, ó. E aqui na frente tinha um moinho d'água. Hoje não resta mais nada. O rio está muito seco, a chuva não vem. Quando vem, não vem o suficiente, vem pouquinho. E é isso aí. Grande abraço para você. Muito obrigado por ter assistido mais esse vídeo. E se você ainda não é inscrito, não se esqueça de se inscrever neste vídeo. Se inscreva aí no canal Marcelo Braga Oficial. E se gostou, dê aí o seu like. Curta nosso vídeo, faça a divulgação do nosso canal, compartilhe. Tem vídeos a semana inteira, tá, gente? Grande abraço. E é isso aí. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo.